A Copa do Nordeste vai ter como representante o campeão piauiense e o vice-campeão, a equipe do Piauí Esporte Clube. O campeão de 2014, a equipe do River, que este ano disputou o Campeonato Brasileiro da Série D. Teve um grande elenco e boas perspectivas. O extracampo que complicou a equipe do River. E eu vou conversar agora, aqui no blog Futebol do Piauí, e também no Facebook, com o presidente do River, Elísio Aguiar. Presidente, o que é que nós já temos planejados para o River para 2015? Bom, primeiro, nós tínhamos que manter uma base desse elenco que disputou o Campeonato Estadual e Série D conosco. Então a gente já pode assegurar aqui para a torcida riverina que 80% daqueles que jogaram vão estar conosco. Segundo, nós estamos trabalhando o extracampo com alguns projetos que precisamos fortalecer o clube fora de campo, que é exatamente a parte financeira. Então vamos lançar o projeto sócio-torcedor. Nós estamos em contato com uma empresa do Paraná que tem um know-how já com 32 clubes lançado em todo o país, nós vamos então fazer essa gestão. Além do mais, nós estamos trabalhando também uma nova empresa que vai investir o River em 2015. Essa empresa é uma marca nacional. A gente está com os contatos e já estamos na fase de aprovação de contrato bem avançado. E logo, logo nós vamos estar externando isso para o torcedor do River em especial. Mas a expectativa mesmo é fortalecer o River dentro e fora de campo para fazermos bonito na Copa do Nordeste. O River por muito tempo ficou fora de uma competição a nível nacional e volta dentro de duas grandes competições. Copa do Brasil e há muito tempo que o torcedor piauiense esperava uma Copa do Nordeste. Como é que é, presidente, voltar a disputar duas grandes competições, em especial a Copa do Nordeste? Olha, veja bem, assim, primeiro é parabenizar o Cesarino, porque desde o início da sua gestão ele ficou brigando para que isso pudesse acontecer. Depois, enaltecer a posição também do presidente Marinho, que também teve a sensibilidade de fazer a inclusão do Piauí e do Maranhão na Copa do Nordeste. Logicamente que não é aquilo que nós ainda sonhávamos e esperávamos, que era a participação financeira já nessa primeira fase com relação à televisão. Mas já é um início. Para 2016 isso já vai estar dentro de uma condição resolvida e aí nós teremos a manutenção das duas vagas, tanto para o Piauí e Maranhão. Isso é motivador tanto para os dirigentes como para os atletas que vão jogar. Abre-se um mercado de um leque de podermos trazer grandes jogadores, porque a Copa do Nordeste é extremamente eficaz e positiva dentro do estado e também dentro do Nordeste e do Brasil. E, acima de tudo, para a torcida piauiense, né? Como você bem falou, faz muito tempo que nós estávamos fora desse eixo e a gente fica feliz e também impactado pela motivação de poder querer fazer bem feita a participação de River e Piauí, que são os representantes do estado. Eu sempre comento dentro dos programas de rádio, na Antares, até mesmo aqui no blog, a respeito do que os nossos clubes disputam as competições a nível nacional, em especial a Copa do Brasil, que é que nós andamos com mais frequência, mas sempre visando renda e público. Desta vez nós temos uma Libertadores da América pela Copa do Brasil e uma Sul-Americana pela Copa do Nordeste. É um incentivo a mais, presidente? É nessa meta, nesse ponto que o River está atrás? Não, veja bem, é um incentivo a mais, mas nós temos que ir por etapa. O River vai ser a primeira experiência dentro da Copa do Nordeste. Não é um campeonato fácil, nós precisamos nos cercar de toda uma estrutura dentro e fora de campo. Nós não podemos também criar uma ilusão no torcedor achando que no primeiro momento nós vamos ter um time espetacular ao ponto de poder, quem sabe, ser campeão da Copa do Nordeste. Mas nós queremos é trabalhar respeitando os adversários, mas fazendo bonito. Ganhar onde puder ganhar, empatar onde puder empatar e perder onde não puder. Não queremos perder. Na realidade, nós vamos tentar fazer com que o futebol do estado ele seja bem representado pelo River, assim como o Piauí também vai fazer a mesma coisa. Mas eu acho que nesse primeiro momento nós vamos aprender a disputar essa competição, nós vamos, quem sabe, tentar surpreender, mas com os pés no chão, sem também objetivar qualquer resultado de Sul-Americana, ainda é utopia para nós, para o nosso futebol, mas nós queremos trabalhar de maneira gradativa para a gente chegar, quem sabe, uma semifinal, né, ou uma final mesmo da competição. O River, dentro do Brasileirão da Série D, teve um elenco de qualidade. A base desse elenco já fica para a próxima temporada? O River trabalha com 60% ou 80% do grupo, mas com os pés no chão? Trabalhamos dentro de uma realidade que nos permite, tanto a parte financeira como a parte administrativa. Nós teremos aí 80% do elenco mesmo que participou dessa última competição. Aí nós temos uma vaga aí para 6, 7, 8 contratações que o treinador do River vai ter que, né, se rebolar para poder indicar essas peças. Então, esse primeiro momento foi esse, foi separar 80% daquilo que temos para chegarmos com uma base. Qualquer treinador que seja mantido ou que venha, ele na realidade ele precisa ter uma base para poder dali ter o norte
e de formar a sua estrutura dentro de campo. Então, mantivemos, não é fácil, e vamos aguardar aí o que vem pela frente, mas nós estamos entusiasmadíssimos com relação tanto à Copa do Nordeste como à Copa do Brasil, e motivado também para o Campeonato Piauiense. Treinador, há um nome que a diretoria já estuda para dirigir a equipe do River. Vários nomes surgem, mas o nome forte mesmo é do Flávio Araújo, que tem história no Nordeste em acessões de campeonatos brasileiros. É, o Flávio, ele é amigo nosso, ele tem essa liberdade de conhecer aqui o eixo Ceará, Piauí, Maranhão, Rio Grande do Norte, que foi onde mais frequente ele trabalhou. Ele tem uma característica, é conhecido como Rei do Acesso, porque já subiu 4 vezes, ou seja, é um treinador interessantíssimo. Mas nós temos que conversar, mas com o pé no chão, dentro de uma realidade do River. Nós não podemos também fazer loucuras. Nós precisamos, fortalecendo com a torcida, fortalecendo com a iniciativa privada e até com o poder público, que, diga-se de passagem, tem sido ausente tanto a nível de estado como município, principalmente para os clubes da capital, e somos os únicos do estado do Nordeste que não temos esse apoio, poder ter também esse apoio para facilitar as contratações, o fortalecimento dessa área externa, para poder também dentro de campo nós fazermos bonito. Presidente, há um trabalho específico para que o River também no futuro possa ter ganhos com a revelação de talentos na categoria de base? Pois é, é aí onde está. Nós estamos formatando uma parceria também na categoria de base do River. Nós estamos ainda discutindo, é uma fase muito ainda preliminar, mas que está sendo posta, já foi posta no primeiro momento numa reunião de diretoria. Requer, logicamente, a gente enriquecer esse debate, mas a ideia é a gente fazer uma parceria que possa nos dar uma participação na construção desses atletas, numa venda, né, e fazer com que isso se torne um produto do clube e trabalhar nas duas categorias continuamente, que seria o sub-15 e o sub-17, durante o ano todo. Então isso está sendo formatado e tão logo se concretiza, nós vamos divulgar na imprensa. Só para fecharmos, Copa do Nordeste, Botafogo, Fortaleza e Ceará. O time surpresa vai ser o River? E nós acreditamos que a gente tem tudo para fazer uma grande competição. Nós temos um time extremamente experiente, que vai ser fortalecido, né? E vamos contar com o apoio da torcida. Aquilo que você falou anteriormente. Dentro de casa não tem outro objetivo a não ser a vitória. Fazermos o papel dentro de casa e tentar buscar um empate, quem sabe surpreender os adversários fora de casa. Então, nós vamos correr por fora, certamente é o time que todo mundo está achando que vai ser o patinho feio da história, e é em cima disso aí que nós vamos aproveitar, se baixarem a guarda, o River poder, quem sabe, surpreender. Presidente, agradecer a sua participação aqui no blog Futebol do Piauí, no Facebook Sidney Santos, e conversando, claro, com o torcedor piauiense, em especial com o torcedor do River. Pois é, eu agradeço a você o espaço, né, que é bem ouvido e bem visto, e parabenizar você também pela iniciativa. Eu acho que essas iniciativas é que fortalecem o futebol do Piauí como um todo e vai nos dando vigor, força suficiente para a gente estar lutando contra as adversidades que enfrentam o futebol do Piauí, e em paralelo vai certamente a imprensa. Beleza, então. Esse foi mais um bate-papo esportivo aqui no blog Futebol do Piauí, .blogsport.com, com imagens e apoio técnico de Gustavo Maciel, Sidney Santos, para o blog Futebol do Piauí.